Chers spectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue pour ce match. Neymar vai assumir a responsabilidade do primeiro chute. Neymar é o primeiro da fila. Faltam quatro. A impressão que eu tenho é que ele não teve nenhuma dúvida, em nenhum momento. O goleiro nem teve chance. O Kane vai ser o próximo a tentar o gol. Na trave! Deu azar na cobrança. Foi por muito pouco. O Gangan vai ficar numa boa situação se ele marcar esse aí. Se ela entra, diminui a vantagem. A responsabilidade dele é muito grande. Que categoria, hein? Bateu o pênalti como se estivesse jogando em casa. O Gangan, fazendo este, vai ficar perto da classificação. É isso aí, o goleiro pulou para um lado, ele mandou para o outro. A vantagem agora é boa, hein? Dois gols. Perdendo por dois. Se ele errar, complica ainda mais a situação. Pegou! Que defesaça! Excelente defesa do goleiro. Mandou muito bem. É isso aí! É marcar e comemorar! Ele fez e acabou a festa! O Gangan chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. Nous rappelons à l'intention de nos spectateurs qu'ils sont tenus de boire avec modération.